Então, pessoal, eu tive a ideia maluca de fazer pontos. E, não, é assim, não está perfeito, obviamente, não está direito, mas... Nem lá perto. Mas por isso é que tem piada. Exatamente, mas está divertido. Acho eu, pelo menos. Eu estou a gostar de fazer. Tens quantos anos, né? Há uns pombos na estação que fazem o mesmo efeito. Há os quantos? Os pombos. É, né? Fazem. Mas isto é bem divertido. Eu acho que fica... De nada, Vanessa, de nada eu ter agarrado. Eu ter agarrado naquilo e trazido que eu sabia que ia-te fazer bem à cabeça. Não é que a tua cabeça seja boa, mas vai-te fazer bem. Se bem que tens aí trabalho para um ano, né? Porque agora vais fazer isso. Estás caso. Agora vamos embora, vamos dar uma volta. Entretanto, isso seca um bocado. Entretanto, vais acabar ou vais fazer outra coisa qualquer diferente no meio. Pôr os pés dele, ou as mãos, ou. Ou nada. Ou continuas. E entretanto, ainda vais fazer aqui nos pés, né? Sim. Qualquer coisa, acho eu, ou não, sim, né? Sim. Isso está a ficar muito mexicano. Sinceramente, artesanato mexicano. Isto não são das coisas que nós temos. Então... Pois, não vamos estar a comprar para isso, porque usamos o que temos, claro. A gente vai dar um passeio a pegar sol, está muito sol na rua. E eu estou a usar um pincel de maquilhagem e um rabo de... para trás. Uhum. O que eu ia dizer? É assim, agora já passou, vê se seca um bocado. Porque também isto é muito tinta, precisa estar ao sol e cá dentro da nossa casa é úmido. Mas rapaz, eu tenho que estar a fazer o quê? Está acelerado, estás a dizer. Sim, estás a dizer que se vais embora, pronto, o gajo já está a saltar, já contente. Que é, está a ficar bom. Está? Eu tenho que pensar se eu fazer assim ou se faço assim meio pé, tudo cheio de pintinhas, entende? Está lá, está bem, adeus. E é isso, adeus. Ah, já está. Isto começa a filmar assim. Ah, isto é muito giro aqui. Queres dizer olá? Como está muito baixo, não. Não é que isto não, nem está a fazer. Não balança muito, não. Como está mais baixo. Não. Podes vir, anda. Anda cá. Estão a ver a altura que a água chega? Não chega até ali, mas até aqui chega, até aqui. Vamos ver. Aqui mais ou menos chega. Esta ponta é uma ponte móvel. E ela, isto é os táxis. Os táxis que levam os barcos. Levam as pessoas, os pescadores, aos barcos deles. E vice-versa. Quem tem a mensalidade paga no... Clube Náutico. Vocês têm que ter uma mensalidade anual, uma mensalidade não, um pagamento anual, não sei se podem pagar por mês, onde podem usar, ou seja, eu tenho ali o barco, eu chego aqui agora, aviso ali o tio Luís, levo este barco até ao meu barco e depois passo com o meu barco a motor com este a reboque. Então venho aqui, paro o meu barco, deixo o outro aí e sigo. Quando eu venho, ou a mesma coisa, deixo aqui o meu barco, prendo o barco a este e vou lá e deixo o barco. Então, pessoal, o tampo já está do banco. Mostra lá, amor. O Américo diz que é o reflexo da minha loucura. Exatamente, é a cara doida dela e está tudo doido aí também. É assim, não está perfeito, obviamente. Não é um trabalho perfeito, mas é um trabalho divertido. Mas isso também é para tu descontrair, porque ela gosta muito de fazer estas coisas para descontrair. Portanto, é o que interessa. Não interessa. Interessa é que vocês viram o antes, se forem ver o vídeo anterior, a gente, o trabalho que houve e ainda não está acabado, né? Explica logo. Agora é assim. Eu vou pintar aqui. Eu não estou a querer mexer aqui um bocadinho para estar melhor. Espera, filho, só um bocadinho. Aqui, sim, quase meio. Oh. Vou fazer pintas aqui para baixo. Iguais, né? Sim. Só de uma nos cor? Quatro, não, várias cores, nos quatro pés. Para combinar com o topo. Ou seja, como usei, como as pernas são uma cor destas, eu vou usar este cor laranja em vez desta cor. Deixa eu ver aqui se consegue ver as cores. Estão a ver? E o relevo, percebe que é bom que é para a gente coçar, cocer quando tiver coceira no rabo. Pena já não tem verniz, porque depois punha-se uma camada de verniz por cima e ficava gira. Por acaso não... tenho, mas é a base de diluente, se fosse a base de água. Não, tem que ser transparente, assim. Eu tenho ali um, mas é a base de diluente. Se fosse, quer dizer que ia arrancar essa tinta plástica toda. Ah, não! O que é que tem que te pôr é a base de água. Se um dia tiver a base de água, pode-se dar, que é para...
Mas isso agora tem que secar depois muito bem, vai ter que ficar a secar 3 ou 4 dias ou assim. É, mas pronto, assim, tá bom, fica aí. Agora é fazer os pés, mas isto tem que estar sempre para poder deitá-lo, entendes? Porque exatamente. E até podes fazer depois do lado. Era engraçado não teres feito aqui, pensava que tinhas feito aqui também. Ah, podia ter feito, mas depois faço. Ah, podes fazer só uma risca à volta ou assim ou qualquer coisa, maluco igual a ti. Ou podes fazer conforme estás a fazer de lado, porque isto é de lado. Sim. Ou seja, quando estiveres a fazer de lado, fazes também duas ou três. Vá, é só. Adeus. Obrigada. Estás sempre. Parece uma cigana agora então, e eu também. Este vídeo é assim um bocadinho mais... Sério. Vá, sério. Toma. E é assim, atenção que não vai mudar nada do que eu falei há 2 anos atrás, 3, quando eu fazia dieta. Mas é, eu estava a ter... Então, vamos começar por aqui. Eu estava a falar com o Américo. Como vocês veem nos vídeos, eu agora estou gordinha. Não. Não estás gordinha. Não estás gordinho. Assim, gorda. Não estás voluptuosa. Estou, pronto. Tá, eu gosto... estava com 70 e tal quilos. Gosto de pousando. Também tens 1,80 quase, né? E 62 ou 3 ou 4, ou o quê, né? 63, acho. Pronto, vá. Continuando, então... já está a dar o braço. Continuando. Não, sério. Estamos a ter uma conversa. Isso porque, como eu acabei de dizer, eu estou mais gordinha e... E como vocês sabem, isso é o que é, há quase 2 anos atrás, aliás, há 2 anos atrás, para esta altura, estava a fazer dieta. E estava... e perdi bastante peso. Vocês sabem disso. E tiveste a ver umas fotos tuas, não é? Sim. Estás a dizer que eu... Não, mas espera. E como eu estava... como eu estava a falar com o médico, eu não lhes digo, assim, não é dizer mal de quem faz dieta. E eu continuo a achar que tanto a low carb como a paleo, eu fiz e faria de novo, mas mudando algumas coisas. Isto porquê? O que aconteceu, e é a minha perspectiva como pessoa que faz dieta, funciona perfeitamente. Não tenho nada a dizer, aliás, eu perdi todo o peso que precisava de perder. Põe um pause aí 10 segundos. Então, como eu estava a dizer, eu perdi o peso que eu precisava de perder. Acho que é óbvio, o Américo viu. Que tu precisavas, não, que tu querias perder. Exatamente, que eu queria perder e que eu achava que era o certo. Pronto, que ela disse, eu estava a lavar a louça até, calhou uma vez anual, e ela disse-me alguma coisa que eu senti tanto, que ia ajudar tanta gente, que eu pensei assim, não, olha, para aí, vamos ter que falar nisso em direto, porque em direto... É assim, eu continuo a ser fã, eu não vou dizer que não, e mudar de alimentação não é uma coisa má, comer bem não é uma coisa má, o problema foi que eu perdi-me um bocadinho, esta parte vocês não sabem, vocês não têm essa noção, e o Américo tem... alguma noção. Tu és sem noção, mas eu não. Não, o Américo tem noção que eu estava a exagerar. Não tens noção disso, não tinhas? Eu não dou opinião porque eu não quero ser envenenado. Não, não. É não, assim. O que me assustou foi tu dizeres que não tinhas bem, porque ela viu fotografias dela agora, hoje ou ontem, na altura, há 2 anos atrás, e ela viu como é que ela estava. E ela diz lá tu, que é que... por isso não... é que eu disse assim, não, vais ter que falar sobre isso. Eu não tinha noção do quanto eu estava magra. Quer dizer, eu não estava excessivamente, eu não estava anorética. Mas estava bem. Estavas direita, não tinhas cu, não tinhas mas peito. Mas estava tinhas... bem, estava magra. Um duplo queixo. O problema é que eu não via isso. Chegou uma fase em que eu não via. Eu não via que, tipo, o meu rabo estava pequeno, eu não via que não tinha quase barriga nenhuma, eu não via. Entendem? Eu não dei. Também... Basicamente, é o cérebro enganou-a e tricked, como é que diz tricked? Enganou-me. MNE, pronto. Enganou-a para pensar que ela estava sempre cheinha quando já estava magra. Ou seja, muda-se o corpo, muda-se a dieta, mas depois é muito importante vocês mudarem a parte psicológica também e adaptarem pouco a pouco. Vocês verem que às vezes... Por exemplo, imagina, uma pessoa vai para o ginásio... Queres pensar para lá? Vamos. Vai para o ginásio e pesa 60 quilos. E pensa que vai para o ginásio emagrecer e tal, e não sei o quê, e vai a ver, e anda no ginásio há um mês, e em vez de 60 quilos vai ter 65. Mas é o mesmo. O que acontece... Sim. Com licença. Deixa falar. O que acontece é que vocês perdem massa gorda, que é leve, comparado com massa muscular, que ganham. E então as pessoas pensam que estão, ou seja, estão muito mais magros, mas estão mais pesados por causa do aumento da massa muscular. Tenho dito. Vá, continua. Agora se calhar tenho que ir passar. Mesmo quando eu tirava fotos, eu acabava por não ver que eu já tinha perdido o peso que eu precisava, que eu achava que precisava perder e que estava no sítio certo. Porque eu olhava para as fotografias, eu continuava a ver uma barriga grande, continuava a ver uma perna grande. Eu já não estava assim tão grande, mas eu própria não via
Eu quando olhava à espelha eu não via aquilo que eu já tinha perdido. Basicamente eu não tinha noção. E esse foi o problema. Eu acho que estava com 62 ou 63 quilos na altura. E eu queria continuar a emagrecer, mesmo o corpo já não passava daquilo. Eu comecei a ganhar água porque o corpo já não queria baixar daquele limite. E eu continuava a querer puxar, tanto que eu cheguei a uma altura que eu continuo fã do jejum e acho que equilibrado funciona. Mas eu comecei a fazer jejum de 21, 22 horas e estava, eu própria sentia que estava a puxar o meu corpo demasiado do limite. Mas continuava a insistir, até ao ponto em que eu tive que parar porque já não era sustentável para mim. Isto para dizer o quê? Nós podemos mudar a nossa alimentação, nós podemos fazer esforço e comer bem, mais saudável, mas tudo tem que ter um limite. As pessoas não se podem só pesar, as pessoas têm que se medir, quem quer. Não é só o pesar, porque é como eu disse, imagina, vocês sabem que eu estudei desporto, né? E quase que acabei o mestrado em Psicologia do Desporto, quase que acabei. Fiz a parte curricular, mas depois não fiz a tese. É que ali tem o sol, é só por isso. O que acontece é que as pessoas, eu expliquei e já não vou explicar outra vez. Basicamente é, a pessoa vai para o ginásio para perder peso e acha que está a aumentar o peso, está a fazer alguma coisa errada. Não está. Continuam, sejam perseverantes, quem gosta de ginásio, quem gosta de dar uma caminhada, tem que fazer aquilo que vocês gostam. Oh, Vanessa, gosta de comer? Como? Acabou-se. Pronto. É assim, eu acho que nós podemos fazer isso. Podemos fazer dieta, podemos mudar a alimentação, mas não podemos ficar demasiado presos no perder peso e quero continuar a perder, a continuar, porque torna-se um vício, torna-se quase, pelo menos para mim, estava-se a tornar uma opção continuar a perder peso e já não havia mais que eu pudesse perder. A nível psicológico, como ela está a patinar, o que acontece é que depois vem depressões, vem mau humor, vem discussões, vem guerras, vem não sei o quê, e ela já perdeu o peso e não vê que perdeu peso e continua a tentar e não resulta, e a frustração e a é tudo, e vai resultar. Eu já não estava a passar daquele limite, eu estava com 62 ou 63 e o corpo não queria passar dali, eu continuava a querer puxar e não passava. A sorte dela estar viva é que tem um homem gostoso ao lado dela que tem muito conhecimento destas coisas e todas, é assim, senão estava tramada. O que eu disse há bocado ao Américo foi: se eu agora, que estou mais gordinha, chegar a um ponto em que eu acho que eu realmente estou a começar a precisar de perder, eu vou mudar a alimentação, vou, obviamente que vou. A balança sou eu. Mas eu sou a balança. Não me vou. Quando ela estiver em cima de mim e eu fizer, ela tem que perder peso. Pronto. Eu não vou voltar. Ou seja, vou ter mais cuidado para não ser tão extrema. Este vídeo serve para também a gente ter uma. Avisar ou mostrar às pessoas que a gente tem que ter cuidado com os extremos. Talvez seja aí certo. A frase certa. Pensa numa mulher com um feio. Amor, anda, não está bem. Ou seja, tentar não levar as coisas a extremos, tentar não. O extremo não é bom em nada. Em tudo. O extremo não é bom é em nada, fácil. Exatamente. Não, eu acho que principalmente a nível de peso, é muito fácil a gente entrar numa fase de tentar. Ou seja, começar a ser extremistas e continuar a querer puxar mais do que aquilo que o corpo já. Minha carrinha vem aí outra vez, vou pôr assim de lado só para vocês verem ela lá passar. Pronto, já viram a minha carrinha. A verdade é que eu acabei por aprender com isso. Mas a verdade é que a minha saúde mental também começou. É assim, não foi só. Na altura eu estava a ficar com depressão. Não só porque nós estamos a falar agora, mas também por causa de Trump e bababá, por aí fora, né? Mas a verdade é que estava a começar a puxar a minha saúde mental para um limite um bocado fora. Porque ela já, não é boa. Tu é com muito sol, tem que se passar para este lado. Senão não se consegue ganhar nada. Essa mulher bonita que eu tenho, tem que eu acho que serve isto para vos dizer que as coisas valem a pena. A gente pode querer perder peso e pode querer mudar a alimentação e deixar de comer porcarias. Só que tudo tem que ter um limite. E deviam ter, e eu acho que era importante terem acompanhamento psicológico também. Sim. Porque essa dieta às vezes não é só física. É assim, eu, por exemplo, eu vou ser sincera. Vocês não conhecem de antes, mas eu era magra. Quando eu conheci o Américo aos 21 anos, eu era magríssima. Ela tinha 50 quilos. Eu era muito magra. Tinha 50 quilos. 45. 40 e tal.
50. Era levezinho, eu fazia assim, não estava. Agora faço ainda na mesma, hoje, né? Faço duas viagens. Ainda né? Hoje, às vezes, eu esqueço-me que eu já não sou magra. É sério. Como é que era aquela, se não aguentas a carga, faz duas faz viagens? Faz duas viagens. Eu às vezes esqueço-me que eu já não sou magra. Ou seja, imagina eu estou a pensar, ah, eu quero um vestido assim. E depois tenho que pensar, não, mas se calhar com as curvas que eu tenho hoje não me vai ficar bem. Porque eu acabo de me esquecer, entendes? Não, a Vanessa agora é uma curva inteira. Não, é diferente. Mas eu acho que... Eu não sei, este vídeo é um bocado... Pois. E não é uma área que a gente tenha abordado muito. Aliás, eu não estou a dizer a ninguém para não fazer dieta. O que eu estou a dizer é cuidado não, com os extremos. As pessoas devem ter escolhas em tudo. Cuidado com os extremos. É esse o ponto. Eu cheguei a uma fase em que eu já não via. Eu continuava a querer levar o corpo ao limite. Eu não queria passar dele. E eu não via. A verdade é que eu não via. Eu sentia, tipo, que eu precisava de perder ainda mais peso e mais peso e mais peso. E eu já não precisava. Essa é a verdade. Aliás, eu já não precisava ter perdido tudo o que eu perdi. Mas... Então vá, e para arrematar? Se é cá arrematar? É, basicamente isso. Não, para arrematar. Já está bom. Espera aí que é para... A gente deixa. Ele não deixa passar, mas pronto, está bem lá. Pronto, basicamente é isso. É assim, se eu tiver que voltar, se eu sentir que eu preciso perder peso, eu vou voltar a fazer dieta. E provavelmente voltar a low carb. Mas tu devias explicar o que é que entendes por dieta. Não, porque as pessoas têm dieta, uma concepção errada de que é mudar dieta. Mudar a alimentação. Quando a gente fala em dieta, fala em mudar a alimentação e fazer restrições. Não é preciso cá Herbalife e merdas não. Assim e coisas como é a dieta do limão e essas merdas de jeito. Querem perder peso, têm que cortar no pão, na massa, no arroz e na batata. Está feito. Está feito. E no açúcar. E comer mais proteína. E comer mais proteína. Mais ovos, sim, bacon, mais vegetais. Vegetais. Não carbs, não hidratos de carbono. Mas há certos que não deves comer, que é, por exemplo, fruta não é assim muito aconselhável, muita? Não, porque a fruta tem muito açúcar natural e o açúcar da fruta vai provocar os picos de glicémia. Pronto, e era outra coisa qualquer, que é, há certos tipos de vegetais, sim. O tipo feijão e não sei o que, sim, não é assim? Sim, são leguminosas, não são verduras. Ah, leguminosas, ok, não são verduras, não são vegetais. Também são basicamente hidratos de carbono, são da natureza, tipo, tudo tem um limite. Mas a gente quer perder peso, tem que fazer restrições, essa é a verdade. Mas lá está, o certo é não levar as coisas ao extremo. Ou seja, tem que haver, a gente tem que limitar uma meta, manter naquela meta e não querer estar a passar dali. Porque eu sabia que 62, 63 era, eu tenho 1,63m, 62 a 63kg era bom e mais que suficiente para mim. Eu continuava a querer passar dali, não fazia sentido. Mas eu não via que não precisava então, de perder mais. O nosso conselho é, façam as dietas que tenham a fazer, mas não sejam extremos. Ou seja, se apetecer de vez em quando um belo pão com manteiga, dia sim, dia não comam. Se apetece um iogurte ou, sei lá, um bolo, assim, comam. Dia sim, dia não. Não, mas tu percebeste, antes de quebrar. Sim, exatamente. Ou seja, isso também é uma coisa que me fazia muita confusão. Vocês sabem que a gente faz pão em casa. E que a gente faz isto e aquilo e é muito bom e eu não comia nada. E depois apetecia-me. E apetecia-me e eu não comia na mesma. E depois isso tudo vai acumular frustração no cérebro que depois vai arrebentar mais cedo ou mais tarde. Yeah. Bem, isso. O importante disso tudo é, ela deu a parte dela porque ela experimentou a dieta e coisa, eu não, eu sempre fui o mesmo. Eu não, quer dizer, fiz um bocadinho com ela, mas não sou de extremos. Sim, mas não sou assim. Eu acho que um bom pão com manteiga. Eu senti falta do pão, eu não consegui porque eu sentia falta do pão. E estou aqui gostoso à mesma, que é o que interessa. Sim, mas se eu tivesse o teu grupo também não me preocupava, não é? Mas é o que eu digo, querem entrar em dietas, analisem a parte psicológica, trabalhem com hipnose, com meditação, com psicologia mesmo, vão psicólogo, tudo bem, não é vergonha nenhuma. E sim, façam a dieta de modo a que o vosso cérebro também esteja protegido, senão vai dar merda. Bah, beijinhos e abraços para vocês. Vê lá, Vanessa, quer dizer mais alguma coisa? Não, eu mando um beijo, não sei porquê.